Terço do Espírito Santo. Em nome Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo Espírito Santo, nascido da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoamos-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas forças, me levante para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas forças, me levante para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas forças, me levante para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas forças, me levante para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a força e o poder do Espírito Santo.
Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas forças, me levante para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto com a força e o poder do Espírito Santo. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua divina consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Compartilhe, inscreva-se, aperte o sino de notificações. Veja também os outros vídeos aqui do canal. Deixe o seu like e o seu pedido de oração. Gostaríamos de convidar você a contribuir com o nosso trabalho. Cada doação que você faz ajuda a nos aproximar ainda mais de nossos objetivos e a continuar a transformar a vida de muitas pessoas. Juntos podemos mudar o mundo e torná-lo um lugar melhor. Muito obrigado pela sua doação e por se juntar a nós neste esforço para alcançarmos a nossa missão. Olá a todos! Minha jornada em busca do meu pai é uma busca emocionalmente significativa para mim. A ligação com meu pai é algo que sempre desejou e agora estou determinado a encontrá-lo. Sua presença e apoio podem fazer toda a diferença. Se você quiser ajudar nesta jornada e contribuir de alguma forma, por favor, clique no link de doação abaixo. Cada gesto é importante e me aproxime um passo mais perto de me reunir com meu pai. Obrigado por estar ao meu lado nesta busca pessoal.